E aí galera, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal M Clash. Vamos fazer um daily push. Vou jogar com essa gracinha desse log bait aqui. Vamos lá. Sem demais delongas. Vou colocar a princesa para incomodar mesmo, tá? De propósito ali. Jogou mago elétrico mais zap. Achei que não ia bater nenhuma, só não tinha rolado o tronco. Ai, galera. O menino errou o time. Ele tá com o zap na mão agora, não leva o barril. Vai pôr o Mega Servo na princesa, né? Ah, tem bola de fogo também. Vou fazer um push com o Goblin com Darts. Deve ser gigante, né? Ele errou o time de novo, galera. De novo do barril. Esse cara, ele tá com sérios problemas com o barril. Zapiou. Fazer um push aqui com o Goblin com dardos. Até que enfim, né? Agora ele pegou um tronco bom porque acertou o Goblin também, né? Goblin com dardos. Seguimos com o ciclo insano. Um pouquinho para trás, galera. Vamos ver se ele erra o tronco dele. Não, não errou. Tem que fazer bastante pressão. Beleza. Tive que fazer pressão, galera, pra não deixar ele jogar à vontade, né? Que o deck dele é mais pesado. Então é perigoso. Desculpa, eu não posso falar muito, que eu tô no horário de almoço aqui na empresa. Acabei de fazer o desafio, gravei o vídeo do desafio pra vocês. Desafio que vocês assistiram aí na parte da tarde, né? E agora estão assistindo esse vídeo aqui. Dragon deve ser Golem, né? Deve ser Golemzão. Ou lava, né? Ah, se esse Goblin ficar vivo, hein? Vamos forçar a amizade aqui com ele. É o mesmo esquema, a gente não quer deixar ele combar, né, galera? Ele teve que jogar no barril de goblins,
Mas não era o mesmo time pro barril de esqueletos. Tomou muito dano. Todo mundo usando esse deck de Golem com dragões esqueletos. Todo mundo usando esse deck. Tá muito forte. Forçar minha princesa. Vamos continuar forçando, que eu não quero deixar ele fazer combo. Acho que ele vai ignorar a torre já. Não, ainda não. Nossa senhora, esse Goblin com dardos é um monstro, minha nossa. Será que ele tem relâmpago nesse deck? Se tiver, a gente vai descobrir agora. Tem. Ufa. Isso aí. Eu não sei se vocês perceberam, mas tá começando a segurar o meu celular. Tô achando que é porque eu já tenho o vídeo do desafio gravado, galera. É muita mídia no celular, ele não aguenta. Eu acho que eu vou parar por aqui em duas batalhas só, tá? É isso mesmo, ele tá ficando lento. O celular forrequinho, galera. Tá ficando lento. Ó, como eu disse pra vocês, ó, o desafio tá aqui. Eu gravei praticamente junto o desafio que vocês assistiram hoje. Durante a tarde, eu gravei praticamente junto, já emendei esse aqui. Então, eu vou parar em duas batalhas, senão eu vou ficar na mão, vai estragar o vídeo aqui, vou perder até a gravação se bobear. Vou perder a batalha, porque vai travar e vou. Se bobear, eu perco a gravação. Logbaitzinho aqui, quem gostou, vou pedir um like, vou pedir que compartilhe, comente, se inscreva no canal. Se alguém quiser ajudar, tem um link na descrição do vídeo. Ali vai te encaminhar até o meu Facebook, ou você pode também enviar e-mail para mim, beleza? Aquele que contribuir, eu vou estar enviando meu link de amizade para a pessoa ter eu aí na lista dela como amigo, beleza? Logbaitzinho, custo médio 2,9, muito rápido, divertido de jogar e também efetivo, tá? Podem colocar aí, depois vocês voltem no vídeo e comentem aqui embaixo. Vocês vão ver, vocês vão gostar de jogar com ele. Vou ficar por aqui, amanhã a gente se vê, sabadão, com um novo vídeo. Ou vai ter vídeo às 10 da manhã e às 6h30 da tarde, ou. Somente às 6h30 da tarde, às 10 não tem. Vai depender se eu conseguir produzir conteúdo ou não, que eu tô meio sem tempo, galera. Beleza? Mas 6h30 da tarde é garantido que tem um vídeo. Valeu? Então vou ficar por aqui. Espero que vocês fiquem bem, se cuidem e estejam todos com Deus. Tchau!